folclorista maior, uma figura que é importante, imprescindível na cultura nossa, do nosso estado. Tudo que é importante em termos de cultura em Goiás passa pela Casa do Mariani. Cerrado é a parte mais rica, é o bioma mais rico que tem no nosso centro-oeste aqui. O Cerrado está sendo devastado. Então talvez não tenha alguém que escreva no Brasil que tenha ali publicado assim, abrangendo todo o gênero que valeu. Porque para mim ele é a própria cultura do nosso estado. Sempre o que ele faz é bem feito. O Brasil hoje estuda folclore pela minha cartilha. Daqui uns tempos ninguém vai saber mais nada, não vai. Nossas tradições vão acabar, nosso folclore vai acabar. Um escritor que experimenta todos os gêneros na literatura. Guariano é um sujeito extremamente temoso. Eu tenho medo de morrer, não, eu tenho medo de não dar tempo de eu fazer o que eu tenho que fazer.